O fim do Corinthians está próximo. O fim do Corinthians está próximo. Caramba! Mas por que você está falando isso, cara? Como que você me diz um negócio desse? Saudações, rapaziada, moçada, mulherada, criançada. Corintianada do meu coração. Coração sofrido, doído, cansado. Cansado do que vem fazendo a gente, do que eles vêm fazendo a gente passar nos últimos tempos, né? Se não for sofrido, não é Corinthians. Se não for sofrível, não é Corinthians, né? Se não for sofrível, não é Corinthians. Sofrível. Que coisa horrível, hein? Que eliminação pro Ituano ontem, hein? Que coisa, que coisa. Mas tem gente querendo normalizar, falar que não é vexame, tá tudo certo. Como não é vexame, cara? Como não é vexame? Quem fala que não é vexame das duas uma. Ou tá num mundo de Nárnia, no mundo de Oz, completamente iludido, achando que isso aí pode dar certo. Esse elenco fadado ao fracasso, esse elenco de 2 anos. Todos podem ser vencedores nas suas vidas, nos seus clubes, por onde passaram, enfim. Mas esse grupo no Corinthians como grupo é fracassado. Tanto que a gente comemora vice-campeonato de Copa do Brasil, acha legal. Tanto que a gente banaliza certas coisas que antigamente eram normais, como ir bem clássico, por exemplo. Cara, foi bem clássico, uhul, mano, vamos exaltar, a postura mudou. Cara, o Corinthians sempre foi foda em clássico. A gente está elogiando algo que deveria ser normal, padrão. Caramba, o time entrou bem no clássico, jogou o clássico bem. Mas o cenário antigo é tão aterrador, principalmente ano passado, que a gente comemora ir bem no clássico, não perder clássico. Tá, é o ponto positivo do trabalho do Lázaro até o presente momento. Mas é algo que deveria ser padrão, não deveria ser elogiado. Entendeu? Quem fala que não é vexame, cara, ou tá num mundo de Nárnia completo, ou é só, sei lá, alguma forma de passar pano, um malabarismo pra esconder o que de fato aconteceu. Ah, o Ituano quase subiu pra Série A. Tá, mas o Ituano que quase subiu pra Série A não existe mais. Aquele Ituano não existe mais. Tem jogador que foi embora, tem jogador que foi pra fora do país, jogador que tá jogando aqui no país. Infelizmente aconteceu aquela tragédia com o terceiro goleiro, que era daquele grupo, o Jean Caio, que infelizmente faleceu. Entendeu? Então aquele grupo não existe mais. Aquele Ituano já era, um Ituano reformulado. A diretoria simplesmente resolveu pegar aquele time, acabar com aquele time, trazer outros caras e o time não deu certo. Ou melhor, não estava dando certo. O Ituano chegou na 12ª rodada do Campeonato Paulista, na última rodada, com 9 pontos. 9 pontos. Ele tinha menos pontos do que o São Bento, que caiu para a Série A2. E aí ele pegou o Santos. Santos que a gente empatou. Que se a gente tivesse vencido o Santos, talvez o cenário fosse outro. Quer dizer, não sei, né? Ia pegar 8 anos de qualquer forma. O cenário seria outro, pensando além. Mas. E aí foi lá e ganhou do Santos e se classificou. O São Bento perdeu o jogo dele, caiu pra Série A2. Se o Ituano tivesse empatado ou perdido pro Santos, ele teria caído pra Série A2. Ele virando que veio aqui em Ribeirão Preto jogar comercial. Quer dizer, não sei, porque o comercial classificou, de repente o comercial faz um milagre de eliminar a Ponte Preta e avança na Série A2. Acho difícil, apesar de torcer. Esse é o Ituano. Como não é vexame? Como que não é vexame? Você ser eliminado em casa na Neoquímica Arena com mais de 40 mil torcedores corintianos na arena. Vexame por si só já era não passar no tempo normal. Empatou 1-1, foi para os pênaltis, já era uma derrota moral ali. Os pênaltis só vieram para confirmar o vexame de vez. É vexame sim. Olha o investimento, olha o tamanho do investimento. Olha o que o Ituano aspira para a temporada, olha o que o Corinthians aspira, ou aspirava, não sei, para a temporada. Como não é vexame? Óbvio que é vexame.
Só que precisa acontecer isso para algumas coisas começarem a aparecer. Como, por exemplo, precisa de reforços. Agora que vocês viram que precisa de reforço, a gente está falando que precisa de reforço, a gente, a torcida, há muito tempo. Como é que a torcida consegue identificar que o elenco precisa de reforços e os caras que estão lá no dia a dia não conseguem? Como é que a torcida consegue colocar, caramba, indicar um jogador por posição? Como que a diretoria consegue? Como que a torcida consegue indicar um jogador por posição? Se pedir pro torcedor, vai no Twitter, no Instagram, em qualquer rede social, nesse vídeo aqui embaixo, qualquer torcedor consegue indicar um jogador por posição. E não é viagem, não. Ah, para lateral direita tem o Arnold. Não! Consegue achar um lateral bom. Um lateral bom e disponível que não. Sei lá, não ia acabar com os cofres do Corinthians trazer o cara. Aí como é que o Duílio vai na coletiva e fala: Renato só existe um. Sério, Duílio, só te contaram só pra você que o Renato é um. Só existe um Renato. Mas ninguém tá pedindo outro Renato. Ninguém tá querendo outro super medalhão, milionário, jogador de seleção, caramba, pra ser reserva do Renato. Um meia, seis, nota 6,5, nota 7. Eu considero o Renato nota 8,5, 9, né? Pode ser um jogador desse nível para ser reserva do Renato. Não, um meia que saiba fazer as funções de um meia. Um meia que te entregue o mínimo da posição que o cara faz. Ninguém está pedindo um super craque. Ninguém está pedindo um clone do Renato. Apenas um substituto que seja capaz de fazer as funções dele. Com outra característica, com outra forma de jogar, com outra movimentação, mais novo de preferência, né? E mais novo eu não estou falando 20 anos, 21 anos, não, pode ser 27, 28, 29, não tem problema. Que não tenha um grande histórico de lesões, ou que não tenha nenhum histórico de lesão. Ninguém está pedindo um super medalhão. A torcida gostou da contratação do Barleta, por quê? Porque o cara, pô, fez um bom Paulista. Se deu bem no São Bernardo, fez uma campanha muito digna pro São Bernardo. A torcida ficou feliz com o Barleta, por que que não ficaria feliz com outro jogador? Mais ou menos nessa característica, nesse perfil do Christian Barleta, talvez um pouco mais velho, para suprir essa carência que existe desde o ano passado. O Renato é gênio, o Renato é um craque, mas o Renato, ele tem esse histórico de lesão que atrapalha e que acompanha o Renato a lesão, a carreira toda. E não dá para você basear todo o teu jogo em cima de um jogador que você não sabe se vai poder contar no jogo seguinte. Se o Renato cai e põe a mão no lugar, eu já começo a ficar preocupado, porque, nossa senhora, quanto tempo será que ele vai ficar fora? 10 dias, 15 dias, 1 mês, 2 meses? O Renato tem isso, infelizmente. Ele é um baita jogador, mas ele não consegue dar sequência por causa dessas lesões, desse histórico de lesão dele, que é conhecido por todos. E é aí que vem a minha grande preocupação. O Corinthians vai acabar em breve, porque da forma que o Duílio falou, parece que se o Renato amanhã ou depois anunciar a aposentadoria, o Corinthians fecha as portas junto. Tá decretado. O fim da carreira do Renato também é o fim do Corinthians. Porra, não pode ser assim. Pelo amor de Deus, tem uma visão. Mas tá, eu sei que eu tô cobrando muito, porque, cara, toda vez que um diretor do Corinthians, o presidente do Corinthians, o técnico do Corinthians abre a boca, dá a impressão que a gente é um bando de idiota que vai pra tela falar, dá a cara pra bater, e não adianta nada, porque os caras são amadores, a gente tá querendo vislumbrar um clube que não existe. A gente tá cobrando por algo que não existe. Enquanto existe profissionalismo em outros clubes, e se não há profissionalismo, existem talentos individuais capazes o suficiente para levar o clube a outro patamar, e vocês sabem de quem que eu estou falando. A última expressão acho que até evidenciou de que time eu estou falando, apesar de estar vivendo um péssimo momento. O Corinthians não tem isso. O Corinthians é só o amadorismo. É só o amadorismo, é só o acaso. É uma diretoria que contrata pelo calor da torcida na rede social, por temperatura da torcida em rede social. E contrata
jogadores de empresários amigos e oportunidades de mercado. É isso, não há planejamento, não há identificação das principais carências do elenco. Existe apenas o modus operandi dessa diretoria trabalhar. E aí, cara, não dá pra, desculpa, não dá pra vislumbrar nada. Não dá pra vislumbrar nada. Perdeu o Ituano, mano, vai empatar com quem? Foi eliminado por esse Ituano, não pelo Ituano Série A, quase Série A do ano passado. É esse Ituano atual que quase foi pra Série A2 do Paulistão. Quem não entender isso como vexame, cara, na boa, ou tá em Nárnia, ou tá só querendo passar um pano mesmo, tá só fazendo um malabarismo aí pra deixar a coisa mais bonitinha, vamos dizer assim. Valeu, galera. Se inscrevam aqui no Falar Muito Fiel. Dê seu like, inscreva-se no canal, ative as notificações e essa semana tem live aí. Valeu.